Call us Mice Keel. Aí só os mais que eu tenho livre. Meu jeito de ir, fui. Vale. Vamos. Vai, vai, vai. Por trás do Morro das Abertas. O terreno é super bacana. Tirando as aranhas do cara. Não saiu. Não. Acho que o tiro tava na telha, eu matei. Bom dia. Estão funcionando pra cavalaria, não serviu, né, negão? Subindo o Morro das Abertas, conhecido entre a galera Morro das Aranhas, porque tem muita aranha aqui. O Gerson hoje está fazendo a mão de abrir a trilha. Ali, Manu! Faleceu! Mais de óleo no de trás. Manete com os dois? Manete com os dois. Porque senão ele freia os dois juntos, aí eu tomo com aí eu. Não pode chegar na mesma intensidade da frente, né? Não. Decidão ali. Zerando uma subidinha técnica aqui. Gerson. Deus, o livre! Valeu, Canona! É o jeito dele de ir! Foi!
Fabiano, tá dando ver ali na frente, ó.